Pessoal, a Latino Cena TV está aqui no Geistag, em Munique, na terceira Mostra Brasil de Cinema, realizada pela Casa do Brasil e pelo Staatsbibliothek. Wir sind bei der dritten brasilianischen Filmschau Mostra Brasil de Cinema 2011 und Latino Cena TV ist wieder dabei. Und heute sehen wir den Film Fünfmal Favela e jetzt von uns selbst. und auch Cinema Kings. Also heute oder wird er nicht da sein, aber er hat uns die Filme zur Verfügung gestellt. Dank Cinema Kings. Applaus. Ja. Guten Abend. Es ist so, dass der Cinco Vez Favela, aber von Neues Mismus, ist eine Antwort auf den 1961 entstandenen Cinco Vez Favela. Jetzt schauen wir uns am besten den Film an und ja, ich wünsche euch alle viel Spaß. Aqui ao meu lado com um representante muito importante do Brasil aqui em Munique, o cônsul Marcelo Vasconcelos. Senhor Marcelo Vasconcelos, o que o senhor achou hoje do filme? Achei excelente, é um filme muito qualidade, difícil, mas muito bem feito. O senhor sempre prestigia essa mostra de cinema aqui em Munique, o senhor veio ano passado e esse ano o senhor veio em todos os filmes, né? Praticamente todos, eu não pude assistir hoje de tarde, mas os outros filmes eu vi todos e gostei muito. E o que o senhor acha dessa iniciativa aqui em Munique? Acho excelente, ela está se consolidando, tem público, tem interesse, eu acho uma grande iniciativa. O cinema é uma grande fonte de divulgação do Brasil, eu acho que a gente tem um cinema de qualidade, acho muito interessante esse projeto. Agora estou aqui com um dos organizadores da Mostra Brasil de Cinema em Munique, Marcos Rabelo Maora. Marcos, como é que foi o processo para esse projeto da terceira Mostra de Cinema, não é isso? Isso, exatamente. Já nosso terceiro ano da Mostra de Cinema, Mostra Brasil. A gente começou o projeto em 2009. Devagarzinho, a gente está aos poucos, tipo, trazendo coisas novas. Esse ano a gente está trazendo, a partir de amanhã, a gente vai exibir 2 curtas-metragens. É algo novo na Mostra, que a gente quer estar sempre trazendo, dando oportunidades aos jovens talentos brasileiros, enfim. E o processo é um processo super gostoso, né? A gente faz com o maior prazer. Eu, a Gabriela e o Bernie, que nesse momento estão viajando. Isso, estão no Brasil agora, exatamente. Junto com a Minister da Bibliothek, com a Sabine, Frau Sabine Hahn. E é um processo super gostoso de escolher filme. A gente tem um parceiro, Sidney Martins, que é da Cine Brasil, do Cinema Negro, que dispõe alguns filmes pra gente aqui. A gente tem uma parceria muito bacana. E é um processo, tipo, super legal, super gostoso de fazer. E você está satisfeito com o resultado? Ontem estava super cheio, lotado, hoje está cheio também. Está superando suas expectativas? Ah, com certeza. Cada ano a gente vem percebendo o aumento do público, tipo, cada vez mais pessoas vindo, não somente brasileiros, muito alemães também, ou franceses, enfim. É super bacana. Tipo, ontem foi nossa estreia, muita gente. O filme foi muito legal, todos adoraram. Hoje também, agora exibimos O Sol do Meio-Dia, com Chico Dias, no filme também, que esteve aqui ano passado com a gente. E super bacana, tipo, cada vez mais aumentando o público. E a gente pretende, ano que vem, de repente, surpresa, quer dizer, não tão surpresa, a gente pretende cada vez mais ampliar a mostra de cinema, enfim, fazer uma coisa sempre maior, mais bonita. Mas aqui em Munique ou em outros estados também? Não, somente, tipo, nosso projeto é em Munique. O Sidney que faz um projeto super bacana. Outra cidade. Também.
é outras cidades. Ele faz em 20 cidades, 21 cidades, acho que além de Munique. Então ele tem um projeto muito grande. A gente fica limitado aqui a Munique, a Casa do Brasil, junto com a Ministra da Biblioteca e os parceiros que a gente tem. Tá bom, obrigada e sucesso para você. Obrigada, para nós todos. Estou agora aqui com o presidente da Casa do Brasil, Gustavo Adesoy. Gustavo, qual é a participação da Casa do Brasil na Mostra Brasil de Cinema? A participação da Casa do Brasil é que a Casa do Brasil é a organizadora do festival. Em Suzano na Baita, agora eu esqueci a palavra em português. Trabalhando juntos. Trabalha em conjunto com a Biblioteca da Cidade de Munique. E a Casa do Brasil ela tinha um projeto anterior, que se chamava Brasil Plural, há muito tempo atrás, durou 10 anos, era também um projeto de cinema, e ficou extinto durante 3 anos, e agora nós retomamos com uma nova cara, né, mostrando produções não muito populares no mundo, na Europa, e esse ano, pela primeira vez, novamente, com 2 curtas. E a Casa do Brasil apoia sempre a cultura brasileira aqui em Munique, com muitos eventos, né, todo ano. Quantos eventos, mais ou menos, anualmente vocês estão apoiando? Olha, a gente tem, pelo menos uma vez por mês, a gente tem o nosso encontro, que tem algum tipo de palestra cultural ou relacionada à política, ou algum tipo de debate. A gente se encontra normalmente a primeira sexta-feira do mês. Mas a gente apoia muitos eventos. Por exemplo, agora a gente realiza esse evento extra, que é o Festival do Cinema, com concertos, teatro. Sempre que a gente pode apoiar algum evento, seja com divulgação, às vezes financeiramente, até não sempre. Não. E como funciona a estrutura? Vocês têm ajuda do Estado, da cidade de Munique, ou do Estado, da Baviera? Como é? Ou vocês trabalham sozinhos? Nós trabalhamos, com relação à ajuda do Estado, sozinhos. A gente tem alguns sócios ativos, a gente é uma sociedade, e muitos que são sócios simplesmente por apoiar a ideia. Quantos sócios mais ou menos vocês têm? A gente tem por volta de 120 sócios. Por volta de 120 sócios e misturado. Você não é necessariamente só brasileiro, você tem muitos alemães interessados na cultura brasileira. É mesmo? Alemães casados com brasileiro ou alemães não? São alemães que simplesmente têm interesse na cultura brasileira. Quantos por cento de alemães você tem? É mais ou menos 50%. Às vezes até não, por volta de 60% alemão. É mais alemão do que brasileiro, na verdade. A Casa do Brasil existe desde 91, aqui em Munique. Foi fundada por mulheres que se juntaram, na verdade, foi um movimento político que houve na época aqui, e daí surgiu a Casa do Brasil, e desde então estamos aí. E você é presidente há quanto tempo? Eu sou presidente há 3 anos. Ah, legal. Mas eu já estou na Casa do Brasil há pelo menos 6 anos. Eu era cozinheiro e agora sou presidente. É mesmo? Na cozinha, né? É isso aí, muito legal. A Casa do Brasil é uma instituição muito legal que traz a cultura brasileira aqui para gente que sempre tem saudade do eu mesma vou sempre nas festas. E a resposta é muito boa também do público brasileiro que mora aqui, né? Eles sempre estão presentes, né? Sim, e varia bastante. Tipo, não é sempre o mesmo pessoal, sempre tem gente nova, isso é bastante legal. E para terminar, fala só um pouquinho da biblioteca. Bom, a Casa do Brasil também tem uma biblioteca, a Biblioteca do Brasil. E lá nós temos tanto literatura brasileira em alemão quanto em português. Mas o foco é literatura brasileira ou um pouco também de literatura estrangeira em português. Mas o maior foco é literatura brasileira. E os associados podem pegar livros emprestados? Com certeza, associados podem pegar livros emprestados e também existe a possibilidade de se associar somente à biblioteca. E é isso. Olha, agora estou aqui do meu lado com o alemão mais brasileiro aqui de Munique, que é o Christopher Hack. Christopher, e aí, o que você achou do filme de hoje, Pro Dia Nascer Feliz? Achei bem interessante mostrar as diferentes escolas, né? Você morou no Brasil quando era pequeno, né? Você frequentou a escola brasileira? Frequentei, sim. Que escola, que tipo de escola você frequentou, pública ou particular? Particular, em Porto Alegre, São Paulo. E o que você guarda dessa época? Era bom? Era pesado? Era boa educação? Como era? Era boa educação, sim. Assim, tinha um certo nível. Era muito rigoroso, assim, pela disciplina. Você é de qual estado? Bem, eu nasci na Alemanha, né, no estado de Baden-Württemberg. Mas lá você morou? No sul, em Porto Alegre, e depois em São Paulo. E eu estive em escolas privadas lá. Era ainda na época da ditadura militar, talvez por isso.
Era... Estava bem rígido. A disciplina era bem rígida. E depois você veio estudar aqui, ainda pequeno, né? Sim, eu vim aqui com 14 anos para Munique. Nossa, então você teve realmente uma fase de adaptação, né? Você é acostumado com a escola brasileira, veio para a escola direto para a escola alemã. E como foi essa transição? Não foi fácil, assim, para eu entender também um pouco o dialeto bávaro aqui na Alemanha. Mas como eu tinha colegas muito simpáticos, né, que também eram daqui ou vinham de outras partes da Alemanha ou do exterior, foi fácil, assim, para eu me acostumar à escola alemã. E quanto à rigidez, à disciplina, você sentiu diferença ou não? Absolutamente. Essa rigidez do Brasil faltava totalmente na escola em que eu estive aqui na Alemanha, em Munique. Não entendi. Aqui era menos rígido do que no Brasil? Muito menos. Muito menos. Não acredito. Isso daí, agora eu estou realmente... Aqui tinha, às vezes, uma bagunça, como nas escolas que mostraram aí no filme. Não em todas as aulas, mas com certos professores mais jovens. Mas você acha que talvez você tenha estudado numa escola excepcional? Pode ser, pode ser. E depois você chegou a voltar para o Brasil, não? Foi para estudar, não? Para estudar, não. Não, só visitar. E como você, o que você sugere como modelo aqui da Alemanha que possa ser implantado no Brasil? Tem alguma coisa que você tenha percebido nessa sua experiência de ter estudado nas duas escolas? Alguma coisa do Brasil para cá ou alguma coisa de lá para cá? Daqui para lá? Bem, acho que talvez do Brasil para a Alemanha seria interessante... uma certa, assim, um pouco mais um caráter talvez mais aberto, que eu acho que, assim, na Alemanha em geral talvez tem, as pessoas já se abriram nos últimos anos, nas últimas décadas, né, mas às vezes talvez estão há uma diferença entre os jovens e os mais velhos. Né? Com relação a, você quer dizer com relação à socialização? Socialização, sim. O Brasil é melhor. A minha poderia, sim. As crianças se sentem mais abertas. Sim, sim, definitivamente. Acho que também se percebeu no filme, assim como se... na frente da câmera, né, como elas se atuam. Né? Um alemão jamais falaria dessa forma, tão aberta, para um documentário num cinema. Sim, sim. Entendi. E o contrário, e de repente da Alemanha para o Brasil? Da Alemanha para o Brasil, talvez um pouco mais de sistema, quem sabe. Assim. Organização? Organização, mas no bom sentido, assim, de não exagerado, né? Mas talvez organização melhor, embora eu mesmo tenha que dizer, na escola alemã ela era menos organizada que a brasileira. É mesmo? Que eu estive, né? Então... Mas de modo geral é mais organizada? De modo geral eu diria que ainda aqui é mais. Gente, agora eu estou aqui com a Sabrina Kaltner. Sabrina, ela participou da organização do evento, né, Sabrina? Qual a sua participação? Eu fiz o flyer e o placate da Filmschau e acredito que nada de especial, eu recebi as fotos e achei muito legal poder participar e acho legal os eventos da Casa do Brasil também. E o que você achou do filme? 5 vezes favela? 4 vezes final feliz e uma vez um final muito triste. Realidade ou ficção? É uma certa moda no Brasil esse cinema favela, mas eu acho que vale a pena, é parte da nossa realidade. Alô, Deutsch ou da Brasiliana? Deutsch, mas fala português. Fala português por quê? Eu fui no Brasil por 1 ano, fiz intercâmbio e assim eu aprendi a falar português. Você morou onde no Brasil? Porto Alegre, bem no sul. Onde tem muito alemão, né? É, tem muitos alemães. E gostou do filme? Você assistiu 5 vezes Favela? O que você achou do filme? Ah, foi a primeira filme aqui na Alemanha que vi em português. E realmente eu nunca vi uma favela mesmo.
Nunca foi numa favela? Realmente eu não quero ir. Lá, brasileira? Não, sou alemã. Alemã, mas respondeu em português. Fala português? Sim, um pouquinho. Por quê? Porque o meu namorado é português. É português ou é brasileiro? Brasil. Ah, é brasileiro. Legal. E você já foi no Brasil? Sim, foi. A São Paulo. Gostou? Gostei muito. E favela, o que você... Você foi em alguma favela? Não, nunca fui. O que você imagina de favela? Eu não acho que é uma boa ideia ir para lá com um grupo de turistas. E você viu muita diferença entre escola pública e particular? Ah, sim. Bom, mas eu sou de uma outra época. Bom, não vou falar a idade, mas eu sou de uma outra época que o nível ainda era meio, pelo menos em São Paulo, assim, uma escola particular, paga. Eu acho que tinha assim, um nível alto, bom, mas as estaduais eram muito boas também. Porque naquela época, todo mundo tinha... Eu acho que não tinha muito essa rebeldia que a gente viu no filme, dos alunos não querem estudar, de levar tudo para o outro lado. A educação era melhor, então? A educação era muito melhor. Muito diferente. Então, eu fiz, a minha base na escola estadual foi fantástica, para eu poder ir para o objetivo com um nível fantástico. Do mesmo, eu tinha colegas que tinham feito escolas particulares, porque eles tinham dinheiro, mas eu tive a base, e eu acho que também a família é importante. A minha família sempre foi deu uma base super boa, então é isso. E me conta as suas novidades, o que é que você está... Quais projetos você tem agora aí, para esse ano? Novidade é peça de teatro. Faça sua propaganda. Obrigado. Fica comigo essa noite, que estreia dia 5 de novembro. Com a Fátima, né? Com a Fátima Nascimento, no Teatro Werkhaus. Estamos na fase final, agora nos últimos momentos de... Aí, gente, está pertinho do filme começar. Eu estou aqui com uma... Eu acho que é brasileira, né? Brasileira, você? Sou carioca. Carioca, eu também. Qual é o seu nome? Roberta. Roberta, e aí, primeira vez na Mostra Brasil de Cinema? Primeira vez aqui. É, primeira vez em Munique. Não, mentira. Segunda vez em Munique, mas primeira vez para a Mostra. Estou há 2 meses na Alemanha. Ah, você não mora aqui? Não, não. Estou morando agora, né? 2 meses não é nada, né? Para vocês que já estão aqui há anos. Mas primeira vez na Mostra... Achei muito legal, acho muito bacana ter esse espaço, abrir esse espaço para cinema brasileiro, tanto aqui que eu acho que tem em Berlim também, né? Mas aqui eu acho que é um dos maiores e, pô, vim conferir, né? Mas você veio para a Mostra ou você está passeando? Como é que é? Para a Mostra, esse final de semana é para a Mostra. Então, tudo bem? Tudo perfeito. Qual é seu nome? Mônica. Mônica, você trabalha com o quê? Você mora aqui na Alemanha? Moro já há muitos anos, já há mais de 20 anos. E você trabalha com o quê? Eu trabalho com várias coisas, mas eu dou aula de português para alemães que querem ir para o Brasil, que vêm do Brasil, que querem aprender português, né? E cadê seus alunos, menina? Vão vir amanhã. Você estuda em escola pública no Brasil? Não, graças a Deus estudei em escola particular. E como negra foi um privilégio, porque não é óbvio. E senti muita diferença. Você é de São Paulo? Eu sou de São Paulo. E o que você acha que pode ser feito para melhorar a situação da educação no país? É difícil. É difícil dizer porque é um sistema. Wie heißen Sie? Markus Keller. Ah, ok. Wie hat der Film Ihnen gefallen? Sehr gut, ja. Es ist interessant zu sehen, wie es so ist, halt woanders. Und Sie lernen jetzt Portugiesisch, oder? Ja. Warum? Ich komme aus Argentinien, ich bin Argentinier, komme aus der Grenze mit Brasilien und war sehr oft als Kind auch in Brasilien. Und ich finde es eine schöne Sprache und auch so die Zukunft sehe ich, ist auch Brasilien, Südamerika und das ist wichtig, finde ich. Wie hat der Film Ihnen gefallen? Gut, ich fand es sehr interessant, weil ich ja eben auch an der Schule arbeite und weiß jetzt das zu schätzen, dass uns von den finanziellen Gegebenheiten viel besser geht hier in Deutschland. Dass unsere Kinder ja einfach mehr in einer reicheren Umgebung leben und mehr Geld bei uns für Bildung ausgegeben wird anscheinend. Estou aqui com a Nilmara. E Nilmara, você gostou do filme? Gostei, muito bom. Primeira vez aqui no Festival de Cinema? Não, eu vim na sexta-feira também. E gostei muito, mas é o primeiro ano que eu venho.
E que mensagem passou o filme para você? Você acha que o meio faz a pessoa? Se é difícil uma pessoa que nasceu nesse meio da favela, de violência, não entrar nele? São as escolhas que as pessoas fazem na vida, né? Eu acho que lá eles vivem isso diariamente e tem mais a oportunidade de entrar numa situação dessa. Mas eu acho que também que a pessoa que tem um caráter e que tem uma estrutura, de repente, familiar melhor, consegue sobressair e sair, não entrar nessa vida. Eu gostei bastante, achei bem interessante e deu para matar um pouco a saudade do Brasil também. Tudo bem? Qual é o seu nome? Margarida Raio. O que a senhora achou do filme? Muito bonito, muito interessante. Infelizmente, é triste a gente ver essa situação, né? Mas realmente é a realidade. Quanto tempo você mora aqui na Alemanha? Eu já moro na Alemanha há 17 anos. Nossa, bastante tempo, né? Então estudou sua vida toda no Brasil. Estudei lá, trabalhei lá como médica também, depois vim para cá e tive que fazer outros cursos aqui e depois, então, consegui... Trabalha ainda como médica aqui? Médica aqui, tem um consultório em Neu-Ulm, em Bayern. Que legal, já fez até a sua propaganda, hein? Tudo bem, brasileira? Não, sou espanhola. E veio para um festival de cinema brasileiro? Costuma ver filme brasileiro? Não, é a primeira vez, mas me gusta. Mora aqui, vive aqui em Munique? É um ano. O que pensa do filme? Muy interesante, buenas tomas, de calidad fotográfica, muy bueno. Y bueno, la historia supongo que es real. Sí, sí, muy real.